Vai lá, Dudu! Cuidado, tá, Borzão? Vai, Heitor! Só pertinho, só! Que lindo! Caramba! Vai lá, vai lá, Dudu! Vai lá! Ai, que lindo! Pra cá fica escuro! Ei, Mordó, combinou com a sua roupa. E aí, vou levar pra Cuiabá? Libera pra nós? Libera pra nós, não? Deva... É minha filha, o outro lá gritando, filmando dentro da. Tá tudo lá, né? Lá, olha lá, Mordó. Quer ir pra Cuiabá, ó. Você tem o casal? Você tem são três. Quer descer, Marjão? Esse aqui é o feijão. Vai, Marjão, vai voar com ela. Maralho em cima da outra.